E se sua casa fosse aquecida de forma simples, charmosa e confortável? Conheça a Fogo e Arte, nosso sucesso de vendas, a melhor lareira a gás do Brasil. Utiliza pedras vulcânicas sob o fogo, proporcionando calor e gerando conforto para o ambiente. Sua principal vantagem é a facilidade de acendimento e de uso. Adequada para ambientes internos, possui diferentes tamanhos e capacidade de aquecimento. Entre em nosso site e adquira já a sua, www.fogoearte.com.br.